E aí, galera da página e do canal. Bom, tô fazendo umas atualizações para vocês. Eu tô colocando o coletor já, eu coloquei o arranque do Vectra, do Ômega, né, que é o motor do Vectra e do Ômega. Eu coloquei que aquele meu arranque, ele tava com uma folga. Era meio chatinho de lidar com aquele arranque lá. Era original também, então ele queria pegar frouxo, acredita? Isso que era, o cara disse que era pra ser automático. Mas daí eu preferi substituir para não ter problema. Entendeu? Daí eu coloquei o do Vectra, a mesma quantidade de volante, o mesmo motor, né? A diferença é que aqui era um bico, agora aqui é 4, mas é o mesmo motor 2.0. Então, eu coloquei agora o coletor completo aí, eu tô apertando. Tem um pouco de dificuldade, porque daí tem os bicos para apertar, aquele outro coletor era mais seco, né? Tinha mais espaço para trabalhar. Daí eu achei legal que as coisas estão indo bem melhor que o outro. Perfeito, entrou no servo freio. Não sei se futuramente tem que trocar esse servo. Esse servo não tô achando muito legal, mas enfim. Pra mim tá ficando bom. Depois a gente vai vir com o Scott e agora ligar nas elétricas, né? Puxa bomba. Aqui o sistema FI ele vem com três saídas de combustível aqui, na verdade. Não é três saídas aqui. Um é retorno, um é do para injetar, e esse, se eu não me engano, é daquela coisa lá do FI, que é aproveitar os gases da válvula IGR, aquela porcaria, porque para mim não tem finalidade nenhuma, entendeu? É mais para tempo frio, para quem mora em zona muito fria, né? Daí eu tirei agora esse suporte aqui, que ele ia aqui, ó, ele ia bem aqui, daí ele batia tudo aqui na bancada dos bicos. Mas daí eu já tirei agora, tô fixando os parafusos, né? Daí eu tenho que dar um trato nessa sensor de marcha lenta aqui, ó. Um tratinho, uma limpada. E trocar a mangueira, que a mangueira dele estragou. Cadê, ó? A mangueira vai aqui, ó. Estragou, vou ver se tem um pedaço de mangueira ali. Eu tenho que comprar um pedaço de mangueira pra colocar ali pra ficar bem de boa, né? Olha o tamanho da TV. Esse TV tem 56 mm, tá? O outro tinha 49,5, quase 50. Esse é bem grande, esse TB. Chicote, mas logo depois a gente vai passar, vai procurar um lugar bom aqui para colocar central. Fazer um trampo bem bacana e de preferência não pegar muito no. Deixar o Scott mais afastado do motor possível, para não pegar calor, né? Que daí até a vida útil do motor dura mais. Sistema de ignição eu já tenho todo, do Vectra lá, completo. E eu vou passar para cá, né? Mas é isso aí, galera. As atualizações é isso aí. Tem trampo ainda. Tem trampo que tem fiação, tem coisa para fazer ainda aí. Mas logo, logo ele vai estar tá ligado aí, tá?